Amanhã é dia da fogueira de São João, porque caiu da quarta para quinta, a gente não tinha muita coisa por fazer. Então, hoje é sexta-feira, eu já estou montando para amanhã às 6h30 já acender a fogueira. Olha aí um montão de lenha, entendeu? Tirado aqui da minha horta mesmo, não é da mata virgem nem de cantinho não. Eu sempre plantei pé de árvore para quando chegar a fogueira eu ter lenha para tirar. Olha aí, os montes de lenha ainda, a fogueira já feita. Olha aí eu aqui do lado da fogueira, entendeu? Falando para vocês. Olha a fogueira, entendeu? E aí, eu aqui do lado, entendeu? Explicando. Fogueira de São João, eu aqui bem tranquilo, bem sossegado, entendeu? Até sentado na madeira da fogueira, entendeu? Dizendo para você, todos os anos eu faço. E esse ano tinha mais madeira e tá aqui, ó. É só, gente, quem quiser vir amanhã às 7 horas, aqui ver a fogueira, não ficar aglomerado. Cada qual em seu lugar bem longe. É só trazer sua pipoca, seu milho verde, sua mandioca, sua batata, passar. Entendeu? A fogueira tá aí, olha gente. Bela numa fogueira. Eu tô aqui dizendo para vocês, convidando aqui os vizinhos que já sabem, todos os anos eu faço. Tudo bem, tá na época de pandemia, não vai ser diferente dos outros anos, mas cada qual faz suas coisas, limpa suas portas ali, dali vê o fogo das casas. É tudo assim, ó. As casas aqui de frente assim, ó. Tudo as casas aqui, ó. De frente, ó. Aqui com a rua do lado de cá. Aí vai ver a fogueira. Vão assistir a fogueira. Vão ver aqui, ó, um monte de lenha. Um monte da grade. Tudo isso. Oi, Juca! Vem a fogueira. Então, tudo bem, gente. Aqui vocês curtem e fica assim. Vocês verem a fogueira e vocês não esqueçam de compartilhar, de dar o joinha. Lá onde está a visualização da sua dedadinha e vem curtir a fogueira junto com a gente, tá? Adiantar para ver alguma coisa. Vem logo, Tiago, que não vai terminar. Aí, ver como é que é. Vem, e aí ó, Tiago, tô filmando, vai filmar, pode filmar, tá no jeito, não tá aí, ó, pagar coisado pra filmar a fogueira? Já. Pois é. Então, pode vir pra cá no filmar que vou... Isso, ó. É pra mim te ajudar aqui. Tá gravando? Tá gravando. Tá, é pra te ajudar. Pronto. Direitinho, me filma. Aí, ó. É só vocês virem. A fogueira tá aqui pra todo mundo. Quiser na fogueira, se esquentar, tomar seu quentão. Só que não vai ter aglomeração. Colocar nas suas casas. Olha aí. E só curtir. E vocês, ó, dá uma curtidinha. Chega lá no visualização, toca o dedinho lá, ajudar nós no nosso canal. Se inscreve e dá o joinha. Olha, gente, eu tô pedindo isso aí. Eu comecei esses dias com um canalzinho, abri. Tô pedindo que vocês compartilhem, ajudem a gente, porque eu não consegui nada do governo de quando eu fiquei doente. Então, não consigo mais fazer serviço nenhum. E todo mundo sempre me dizia, Zé, você tem uma horta não sei o que, entra no YouTube. Comecei esse canalzinho no YouTube, ó, com os animais selvagens que vem aqui, tudo isso, e sempre mostra fogueira, essas coisas. Aí vocês dão uma ajudadinha. Do coração meio pra cá, 2 anos e pouco pra cá, eu não consegui mais trabalhar. Aí foi um meio que eu descobri. Quem sabe, se você ajudando, as coisas dão certo. É só compartilhar e ajudar. E aqui, ó, a fogueira
Tá sendo arrumadinha mesmo. Pra deixar ela bem no jeitinho, da hora. Entendeu? Bem no capricho. Sempre ajudando aqui. E dando certo as coisas e mostrando vocês. Tá vendo? Aqui. Mostrando também o Thiago, que foi agora de tarde, que ele veio filmar, ajudar nós. E agora mais um pouquinho de nada para completar. Olha quem veio aqui comer. Aqui é onde eu faço o ceva dos passarinhos. Um belo de um pica-pau, é porque ele voou. Tava ali, aí correu. Mas uma boa tarde e não esquece, gente. Dá uma